A maioria do Supremo validou hoje a decisão do ministro Edson Fachin e manteve a anulação das condenações do ex-presidente Lula na Lava Jato de Curitiba. O desembargador Carlos Brandão, do Tribunal Regional Federal da Primeira Região, suspendeu o processo de cassação da Câmara contra o ex-presidente da Casa, Eduardo Cunha, que agora vai poder disputar as eleições deste ano. O ex-governador do Paraná, Beto Richa, foi solto hoje por determinação do Superior Tribunal de Justiça. Superior Tribunal de Justiça condena Deltan Dallagnol a indenizar o ex-presidente Lula em R$75 mil. De vira-volta do sistema contra quem combateu a corrupção. Os políticos corruptos, a velha política e os seus aliados querem destruir a Lava Jato, que é um orgulho paranaense, e querem impedir que ela chegue ao Congresso Nacional. Você vai deixar? Você que apoia o combate à corrupção, eu quero convidar você a se juntar a mim e aos milhares de brasileiros que estão dizendo para o sistema corrupto: nós não vamos desistir, nós vamos lutar até vencer. Uma rede social, Deltan Dallagnol, anunciou que os valores doados por apoiadores já somam R$500 mil. Ele também voltou a dizer que viu o ato como forma de protesto e que não vai parar de combater a corrupção. O ex-procurador Deltan Dallagnol lidera o ranking de doações eleitorais por meio de vaquinhas virtuais. Com a sua participação, nós podemos vencer como nós já vencemos no passado. Vamos mostrar aos corruptos que a honestidade também contra-ataca. Para ajudar a levar a Lava Jato para o Congresso, acesse o link e participe.